Oi pessoal, bem-vindos novamente ao meu canal. E no vídeo de hoje eu quero mostrar mais um grande lançamento aí da Darkseid, esse box exclusivo Invasores do Espaço, que reúne 10 discos contendo 20, eu disse 20 filmes para quem é fã de ficção científica. It's dark, cold, inhospitable. There are also craters. It almost looks as if the atmosphere is frozen. Bom, temos algum fã de sci-fi por aqui, então vamos lá. Aqui a gente tem a arte de capa, uma arte muito bacana. A luva aqui, esse box, gente, bem pesado esse box, hein? E aqui atrás, então, uma prévia de todos os filmes que fazem parte da coleção. E vamos lá, prepare-se para uma alucinante invasão de seres alienígenas jamais vistos na face da Terra. Batalhas espaciais inimagináveis e voos intergalácticos de tirar o fôlego. Viagem a mundo nunca antes explorado pelo homem, enfrentando perigos e mistérios do espaço sideral. Nessa coletânea de clássicos inesquecíveis, resgatamos preciosidades do cinema de ficção nunca antes lançado em vídeo. Prepare-se, o universo está em perigo. E aqui então, todos os 10 DVDs, claro que os estojos são slim, até por uma questão de espaço, né? Aqui temos a luva que protege. Vamos lá, vou mostrar aí pra vocês. Todos os DVDs mantendo o mesmo padrão de capa. São 2 filmes por disco. Bom, vamos lá. Aqui no disco 1. Temos o disco e uma imagem aqui, no encarte. Então no disco 1 nós temos Destrua Toda a Terra, filme de 1968, e A Batalha dos Monstros, filmes aí de 1969. Já o disco 2, nós temos o Invasor Galáctico, filme de 1985, e Eles Vieram do Espaço Exterior, filme de 1967. Uma arte interna. No disco 3, temos Gameira, um Monstro Invencível, filme de 1965, e O Alerta do Espaço, filme de 1956. No disco 4, O Fantástico Homem Transparente, filme de 1960. E O Mundo Desconhecido, filme de 1951. Disco 5, temos O Destino, Espaço Sideral, filme de 1960, e temos Um Planeta dos Desaparecidos, filme de 1961. No disco 6, nós temos Fantasma do Espaço, que é o filme de 1953, e temos Mundos que se Chocam, filme de 1954. Já no disco 7, temos Batalha no Espaço Estelar, filme de 1978, e O Planeta Fantasma, filme de 1961. Já no disco 8, temos A Primeira Espaçonave, em Vênus, filme de 1960, e O Monstro de Vênus, filme de 1966. No disco 9, temos O Planeta Pré-Histórico, filme de 1965, e temos também Viagem do Planeta das Mulheres Selvagens, filmes de 1967. Já no último disco temos Papai Noel Conquista os Marcianos, filme de 1964, e temos também Os Adolescentes do Espaço, filme de 1959. Também todos mantendo o mesmo padrão de arte interna, de impressão de disco. Bom, pessoal, como são 10 DVDs, eu não vou mostrar o menu de todos, mas eu vou fazer aí de forma aleatória para mostrar para vocês pelo menos de 2, para vocês terem uma ideia de como ficou, principalmente a imagem dos filmes, né, e áudio. E depois a gente volta a conversar mais um pouquinho.
Find anything, Mila? No. You? It's a growth of some kind. Interesting. I wonder what it is. It's similar to lichen back on Earth, but not identical. Three, two, one, zero. Excuse me. Can you tell me how to get to the Roberts Farm? Yeah, sure. Menus conferidos. Essa edição aqui é, como eu já falei, é um prato cheio para quem gosta do gênero. Na descrição do vídeo eu vou deixar os links aí para quem quiser adquirir essa edição aí, mais uma edição sensacional lançada pela Darkside. Para quem curtiu o vídeo, não esquece, deixe o seu joinha. Quero saber da opinião de vocês, se vocês são fã desse gênero também. Quais filmes mais gostam, né? E é isso, pessoal. Um beijo grande, até o próximo vídeo. Tchau!